A maioria de vocês sabe que eu já joguei em alguns dos melhores times do Brasil e do exterior, inclusive na seleção brasileira, hein? Há alguns anos, quando a Crona me convidou para fazer parte desse grande time, não pensei duas vezes. A Crona joga pra frente, bonito. Quer dar show na sua construção? Vem com a gente. Aqui vocês vão encontrar as melhores soluções para água fria, água quente, esgoto, elétrica e acessórios. Palavra de craque. Confiança, qualidade e segurança. A Crona é show! Há mais de 40 anos, a Dipil cuida de você e da sua família. Com fórmulas seguras e eficientes no combate às pragas, a Dipil oferece produtos para o cuidado com a casa e jardim, controle profissional de pragas urbanas, limpeza e manutenção de superfícies e objetos, cultivos agrícolas e florestais. Conheça os produtos Dipil. Nós somos a Quiferro, a mais completa revenda de ferro, aço e seus complementos. No mercado, desde 1993, oferecemos produtos de máxima excelência, com atenção especial ao cliente e o compromisso de atender as necessidades de todos os segmentos. Contamos com uma grande estrutura logística e frota própria para entregar o seu pedido na maior agilidade. É um crescimento que não para e uma qualidade que não se compara. Quem conhece, confia. Quiferro, muito mais que ferro. Entrar para mostrar que a nossa linha elétrica traz organização sem riscos para o projeto. Que as linhas para água quente oferecem alta resistência e são muito fáceis de instalar. Que a linha de esgoto é perfeita para qualquer tipo de obra. E que a linha para água fria dá um show de garantia e segurança. A Crona é o quê? É show! Confiança, qualidade e segurança. A Crona é show! Com área de atuação a nível nacional, a Plasticolor tem frota própria, mais de 40 profissionais, capacidade de impressão de mais de 30 mil metros quadrados por mês. As mais modernas e múltiplas técnicas de impressão e acabamentos, esperando para colocar em prática a sua ideia. Com as melhores máquinas do mundo, do básico ao avançado, atendendo à exigência do mercado, venha materializar suas ideias. Plasticolor, 45 anos conquistando grandes parceiros. Conheça Vila Ferramentas. Há 8 anos no mercado de ferragens e ferramentas manuais, atendemos todo o sul do Brasil com mais de 1.500 itens. Vila Ferramentas, patrocinador oficial de Jaraguá Futsal. Saiba mais acessando nosso site vilaferramentas.com.br. Eu tô em obra, eu tô precisando de produtos pra hidráulica, elétrica, esgoto, acessórios. Crona, né? Claro, pode deixar. Só um minutinho. Boa, também só vou de Crona. Peraí, você parece com aquele craque da seleção, driblador, espetáculo, dentro e fora de campo. Com licença, olha, tá tudo aqui. Lembrou do craque? Ronaldo. Brincadeira, Crona e Denilson, todo mundo conhece. Confiança, qualidade e segurança. A Crona é show!
Muito boa noite, vamos chegando ao vivo direto do Centro Eventos Calhanz em Joinville. Daqui a pouco temos clássico do futsal brasileiro, clássico do futsal catarinense entre Jack Corona Futsal e Jaraguá Futsal. Bola rolando às 20 horas para você no Catarinense Série Ouro 2023. Seja muito bem-vindo, seja bem-vinda a essa transmissão ao vivo no YouTube da Federação Catarinense de Futsal para você. Muito prazer para você que não me conhece, sou Jota Amaral e estarei na narração desse jogo aqui direto de Joinville, ao lado de Drica Evarini, a Drica que estará nos comentários dessa partida, que daqui a pouco a bola pesada vai rolar para você. Uma rivalidade em quadra enorme, não é mesmo, Drica Evarini? Daqui a pouco temos bola pesada rolando para Jack e Jaraguá. Boa noite, Jota. Boa noite a todos que estão chegando aqui nessa transmissão para esse clássico, né? Para mim, o maior clássico do futsal brasileiro. Temos muitos títulos estaduais, inclusive, em quadra. Daqui a pouquinho a gente traz os números. Muita rivalidade, sempre um jogo muito disputado, independentemente da competição. E jogadores muito experientes e vencedores em quadra dos dois lados, né? Daqui a pouquinho a gente traz os detalhes, os desfalques, o número de títulos, né? O Jaraguá, que é o maior campeão catarinense, bicampeão, né? Sequencial aí 2021-2022. E teremos um grande jogo aqui no Centro Eventos Calhanzen nesta noite de terça-feira. É isso aí, a primeira intervenção da Drica Evarini, vai trazer os detalhes, vai trazer as curiosidades para você. E já vamos colocando na tela as escalações das duas equipes, começando pela equipe da casa, começando pelo Joinville, pelo Jack Corona Futsal, que vem com 92 Deivão, camisa de número 8 para Hernani, 10 para o Kevin, 7 para o Rony, 12 Igor Costa, a equipe comandada pelo técnico Cassiano Klein. Do outro lado, o Aurinegro, a locomotiva, o Jaraguá Futsal vem com 19 João Neto, camisa de número 8, Leco, 7 para Bruninho, 3 para o Felipe, 9 para o Pesque, a equipe que está sendo comandada pelo Fernando Oliveira. Temos também já a arbitragem dessa partida definida com Jefferson Eduardo de Lima Cabral, Johnny Antônio Troches, o anotador é o Vilton César Camargo e o cronometrista Edgilson Antônio Gelinski. Aí, Drica, na tela pra gente as duas escalações, as duas equipes definidas, os cinco iniciais. O que esperar das duas equipes principais nesse confronto? Os dois técnicos colocando aquilo que tem de melhor em quadra no Catarinense Série Ouro. São dois quintetos aí, né, que vêm sendo utilizados pelo lado do Jaraguá. O técnico Fernando roda muito essa equipe, né? O Eco até falava depois do último jogo, né, sobre o time sempre pensar que o próximo jogo é o mais importante. E justamente por essa mentalidade, o Jaraguá vem numa grande fase, né? São 9 jogos de invencibilidade na Liga Nacional. É o vice-líder do Campeonato Catarinense, tem Taça Brasil no segundo semestre. Então vem numa grande fase o time agora comandado pelo técnico Fernando. Pelo lado do Cassiano Klein, tendo que lidar com muitos desfalques, daqui a pouquinho a gente traz. E ele coloca em quadra o que melhor se ajusta ao adversário, né? Quem acompanha os jogos do Joinville percebe que o quinteto ele muda bastante de um jogo para o outro, também com essa mentalidade de se adaptar com relação ao modelo de jogo do adversário. E hoje a gente tem esse quinteto em quadra. Daqui a pouquinho a gente traz aí os desfalques dos dois lados. Enquanto isso, o Jaraguá vai entrando em quadra, a equipe de Jaraguá do Sul. A arbitragem também já definida no protocolo agora de entrada da equipe do Joinville, no Jack Corona Futsal, com muito barulho no Centro Eventos Calhanzen. Muita festa da torcida para a entrada da equipe da casa do Jack Corona Futsal. As luzes se apagam no Centro Eventos Calhanzen. Protocolo de entrada aí com os jogadores, reservas em primeiro lugar e logo na sequência a entrada dos jogadores titulares aqui do Centro Eventos. Enquanto a equipe do Joinville vai entrando em quadra, a gente aproveita para mandar um abraço para o Gabriel Chiodini,
Rogério Heineck mandando aqui um abraço para mim, para você, Drica. Desejando boa transmissão para a gente, dizendo que é um grande jogo, o jogo de hoje. Aí o Rogério que está aqui acompanhando a gente no YouTube, né? Rogerinho, que é um grande profissional, né? Então um abraço pro Rogerinho também. A Andréia Andrade também por aqui, sogra do Renatinho. Renatinho que é desfalque. Renatinho machucado, uma lesão muscular. Desfalque na equipe do Joinville. Também está por aqui mandando boa noite. A dona Andréia também sempre está nas transmissões dos jogos do Joinville. Ela que mora no Rio de Janeiro, né? E às vezes vem para Joinville para acompanhar os jogos do genro dela. É, um abraço para ela. O Renatinho, conversei com ele também antes do jogo. Mas daqui a pouquinho, quando a gente for falar dos desfalques, eu passo as atualizações das duas equipes. Mandar um abraço também para Maria da Conceição, Edson Vargas Coronete, também sempre por aqui. Juliano Andrade, Marcos Elet, Pedro Balque, Yuri Junques, muito obrigado pela sua companhia conosco aqui no YouTube da Federação Catarinense de Futsal. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, já curtir essa transmissão e acompanhar. Vamos para a execução do hino nacional brasileiro e hino de Santa Catarina. Execução do hino nacional brasileiro, do hino do estado de Santa Catarina. Agora as duas equipes se cumprimentam no protocolo inicial da Federação Catarinense de Futsal. E eu vou repetir o convite que eu fiz antes da execução dos hinos. Vai lá e já se inscreve no nosso canal do YouTube, no canal da Federação Catarinense de Futsal, para você ficar por dentro de tudo o que acontece na bola pesada aqui no estado. Aproveita, dá uma passadinha no Instagram, @catarinensefutsal. Também vai lá e segue o perfil para você ficar por dentro das notícias. Catarinense Futsal, que tem a primeira divisão, temos aqui a Série Ouro, temos Copa Santa Catarina, as divisões de base, bola pesada rolando por todo o estado de Santa Catarina. Drica e Varini, as duas equipes com desfalques para o jogo de hoje, mas um peso maior para o lado do tricolor de Joinville para a equipe da casa, né, Drica? É, exatamente, né? O Joinville que já vem lidando com muitas lesões nos últimos meses aí, né? Tem jogador que já perdeu a temporada, mas eu vou começar no Jaraguá, porque só tem um desfalque pelo lado do Jaraguá, que é o Thiago se recuperando de uma lesão muscular na panturrilha.
O Thiago está em Joinville, veio com o grupo, porque a gente está falando de um clássico, ele quer assistir, quer dar força de perto, mas está fora do jogo. É o único desfalque do técnico Fernando. Já o técnico Cassiano Kleyn tem uma lista, e é realmente uma lista de desfalques, né? O capitão Xuxa fora da temporada, vai fazer cirurgia daqui a 2 semanas, ele que teve um problema no joelho, né, no ligamento do joelho. O goleiro William, tratando de dores lombares, também está fora por tempo indeterminado. O Alan Renatinho, como você já citou, fora também, tratando de uma lesão muscular na coxa esquerda. A previsão era de 6 semanas, já se passou umas 2, então mais ou menos em 1 mês ele volta, assim como o Gabriel Penésio, que é um reforço do Joinville nesse ano. Ele teve que fazer uma cirurgia na clavícula, lesionou na final da Libertadores, também volta mais ou menos junto com o Renatinho. Além deles, o Gabriel Cândido está em transição já para retornar, e o Evandro, que fez cirurgia no ano passado no joelho, também está aí na fase, quase na reta final de recuperação, deve voltar no segundo semestre. Além deles, todos suspenso, o goleiro Pato, que foi expulso no jogo contra o Tubarão. A lista é grande, a lista do Joinville, a lista de desfalques. E do lado do Jaraguá temos a ausência do Thiago, como a Drica salientou, mas está aqui em Joinville para acompanhar o catarinense Série Ouro 2023. E está rolando a bola pesada no Centro Eventos Carl Hansen. Movimenta ela o Jaraguá, já buscando no ataque o Bruninho. Ali no alto, falta do Leco em cima do Rony. Primeira falta de jogo com 12 segundos de bola rolando aqui no Centro Eventos. Aí o Rony. Hernani devolve. Ficou pedindo falta o Rony. A arbitragem do Johnny Troches. Isso que não foi nada, é apenas lateral para a equipe de Jaraguá. Tá com ela o Bruninho. Movimenta lá na frente o Pesque. Toca antes no Rony, é novo lateral para Jaraguá. Ao vivo para você no YouTube da Federação Catarinense de Futsal. Você acompanhando o maior clássico da bola pesada no Brasil. Aí o Felipe tem desvio no meio do caminho. Tiro de canto para o Jaraguá. Os primeiros movimentos, primeiros 30 segundos de bola pesada rolando em Joinville. De novo o Bruninho na bola, atravessa Felipe, defesa do Deivão. Primeira chegada, você acompanhando no replay, a finalização do Felipe, defesa do goleiro do Joinville. Vai para a cobrança agora é o Felipe. Movimento Jaraguá, pede do outro lado o Leco. Ali no meio tentava o Bruninho. Bola vai começando lá com o João Neto. Aí o Pesque. Jaraguá trocando passes na quadra defensiva. Tentava o Felipe para cima do Igor Costa. Ganha lateral a equipe do Aurinegra. A locomotiva de Jaraguá do Sul. Bruninho para o Leco. Já toca com o Felipe. Coloca velocidade. A bola vai na frente. Chega antes o Kevin. Recua para o Deivão. Vem o Joinville. Hernani. Para, pensa, abre com o Kevin, vai trabalhando o Joinville, de pé em pé. Igor Costa para o Rony, do outro lado tem a opção do Hernani. Aí o Igor Costa recebe, Jaraguá avança as linhas, faz uma marcação pressão, dificultando a saída de jogo do Joinville, que permanece na quadra de defesa. Igor Costa, do outro lado tem o Hernani. Vem o fixo do Joinville, vem o camisa 8, balançou para cima da marcação, esticou demais. Saiu com bola e tudo. 1 minuto e 40 ainda de bola rolando. Daqui a pouco eu vou chamar a Drica Ivarini para falar dessas movimentações iniciais. As duas equipes pressionando a saída de bola, pressionando a marcação bastante. Mas apenas uma chegada por enquanto, a chegada do Jaraguá com o Felipe. E é o Jaraguá que tem a bola. Pesque no pivô, recua para o Bruninho. Passe na frente para o Felipe. Chega a marcação. Chega cometendo a falta o Igor Costa. Falta marcada pelo árbitro principal, Jefferson Eduardo de Lima Cabral. Uma falta para cada lado com 2 minutos de bola rolando. Já mostrando
porque esse clássico é tão grande. As duas equipes mordendo bastante na marcação. Está na cobrança o Felipe. Ali no canto de baixo do seu vídeo você vê o Cassiano Klein conversando com o árbitro. Está autorizado o Felipe. Vem o camisa de número 3. Abre o jogo com o Bruninho. Balançou para cima do Rony. Vem o chute. Chega o Rony fazendo o corte. Novo escanteio para a equipe do Jaraguá. Vem o Bruninho para a cobrança. Do outro lado para o Felipe para a finalização. Deivão com uma das mãos. Coloca para fora. Novo escanteio para o Jaraguá. Segunda chegada do Jaraguá no jogo, a segunda na bola parada na cobrança de escanteio. Faltando 17:49 para o fim da primeira etapa, tem muito jogo pela frente. Caiu ali no meio da quadra o Rony. A arbitragem está parando. Vai entrar o garoto do Rodo, Drica, enquanto o Rodo está trabalhando. Marcação pegada, né? É, uma marcação muito pegada, principalmente do Jaraguá, né? Que adianta mais as linhas de marcação. Joinville fica mais no meio da quadra, mas vamos lá. Vem o Jaraguá, tenta movimentar, a bola sai, toca no Hernani, é lateral. Só para concluir, o Jaraguá, ele adianta mais, né? Sua linha de marcação para evitar que o Joinville saia com aquela facilidade, com aquela troca de passe que já é característica desse time. O Joinville, em contrapartida, deixa um ou dois marcadores mais adiantados, mas faz mais a meia quadra, dando mais espaço para o Jaraguá, que aproveita, né? Já teve aí duas chances de gol, com o Felipe as duas, inclusive, fazendo o Deivão trabalhar. É a vez do Joinville se mandar para a quadra ofensiva. Vai trabalhando, trocando passes, Igor Costa. Levantou a cabeça, puxou para o meio, a bola bate no Pesque. É lateral para o Joinville. A Drica comentando, né, que o Jaraguá adianta mais as linhas de marcação do que o Joinville. Cria mais dificuldades para o Joinville. Vem o Joinville de novo. A bola vai sobrando para o Hernani. Vai começar lá atrás com o Deivão. Já trabalha de novo com o fixo lá no fundo da quadra. Igor Costa. Vem o Hernani. Está livre para a batida. Bate de novo no Pesque. É novo lateral para o Joinville. Vai chegando o Hernani de novo no chute. João Neto para fazer a defesa, tranquilo. Camisa 19 do Jaraguá, que já coloca lá na frente para o Pesque. Antes do Pesque, o Hernani tocando de cabeça. Ela escanteio para a equipe do Jaraguá. Você vendo na tela aí de novo o chute do Hernani. Vem para a cobrança do escanteio o Bruninho, camisa de número 7. Movimenta do outro lado o Leco. É para ele, Kevin de cabeça faz o corte, é lateral para o Jaraguá. Primeiro tempo de jogo, clássico do futsal catarinense, Série Ouro. Joinville, Jaraguá, Jaraguá e Joinville. João Neto foi lá conversar com a arbitragem, vai voltando para sua meta. E o Jaraguá movimenta, Felipe. Corte do Igor Costa, volta para o João Neto. Aí o Felipe pressiona a saída, o Igor Costa vai para cima do Felipe, novo lateral para o Jaraguá. Quem está passando por aqui é o irmão do Deivão, Denner, está lá em Jaraguá dizendo que está torcendo para o Joinville. As curiosidades do clássico, né? O filho do árbitro, do Jefferson Eduardo de Lima Cabral, também passando por aqui, o Guilherme Cabral. Aqui torcendo pelo pai dele, né? Um abraço para você, Guilherme. Um abraço para todos vocês que estão no YouTube acompanhando esse jogão de futsal. Mais uma falta do Joinville. Falta em cima do Felipe, já cobrada. Vem Bruninho com ela pro Leco. Pressiona Igor Costa. Bola bate nele, vai pela linha de fundo. A reposição para o João Neto. Aí o Leco. Bruninho tenta acelerar o jogo. Jaraguá. Vem com ela o Pesque. Vem o Leco sobrando, trazendo para o meio. Acabou pisando na bola.
Não foi nada de arbitragem. A bola sai pela lateral. Lateral para o Joinville, Drica. Bola sai pela lateral e o Cassiano Klein aproveita para trocar, né, o quarteto agora. Primeira troca aí, o Jaraguá permanece, o mesmo quinteto que iniciou o jogo. E um contra-ataque rápido do Jaraguá, né? Uma bola atravessada na quadra, encontrou espaço bem entre as duas linhas de marcação e chegava novamente com perigo. Vem o Rafinha, vem o Joinville, passe errado do Rafinha. Tentava o passe ali no Léo, nessa mudança que faz o técnico Cassiano Klein. Agora com o João Silveira, Eder Lima, Rafinha e Léo. O Jaraguá também já vai trocando, tá com ela aí o Neto, camisa de número 10. Acionou o Pirulito, passe errado do Pirulito. Lateral para o Joinville. Léo para o João Silveira, lá na frente o pivô, é Eder Lima. Pede a movimentação do João Silveira, acha de novo o passe no camisa 18. Aí o Léo com ela, do outro lado tem o Rafinha. Vai para cima da marcação, atravessou a bola. Faz o corte o Pirulito. Lateral para o Joinville. Vem o Rafinha na cobrança do lateral. Tentava lá do outro lado para o João Silveira, sobra para o Léo. Aí o João Silveira, aí o camisa 18 do Joinville. Trabalhando com o Léo. Abre para o Rafinha. Já recebe de novo o João Silveira, vai se movimentando o Joinville na quadra ofensiva. Jaraguá se fecha. Não dá espaços para o Joinville. Rafinha vai para cima, vai para o X1. Passa pela marcação, chega o Caio. Faz o corte. Escanteio para o Joinville. O próprio Rafinha que vai para a cobrança do escanteio. Olha lá o camisa de número 55. Do outro lado tem Eder Lima no chute. João Neto faz a defesa. E o Eder Lima já bota fogo nos centreventos. Vem escanteio, Joinville. Rafinha na bola. Lá atrás vai começar de novo o João Silveira. Soltando para o Rafinha, trabalhando de novo. Viu? No meio do caminho tem escanteio, Joinville. Na bela jogada do Vini. Conseguiu o giro no meio da marcação, no meio de dois. Na finalização, contou com o desvio para ganhar escanteio, Joinville. Henrique na batida, João Neto. Novo escanteio para o Joinville. E temos pedido de tempo. Pede tempo técnico Cassiano Klein, Drica e Varini. Chegou duas vezes com perigo o Joinville. Chegou, né? Eu falava justamente dessa marcação. O Joinville, se quiser buscar esse empate no primeiro tempo, tem que abusar mais da jogada individual. Porque o Jaraguá está marcando muito bem, está fechando essas linhas de passe e obrigando o Joinville a errar, como aconteceu no lance anterior do Anjinho, justamente para o Vini. Agora o Vini foi para uma jogada individual, tinha uma marcação tripla, ele conseguiu sair no meio de todo mundo para essa finalização que foi desviada. Então, para o lado do Jaraguá é manter essa marcação, que está muito boa desde o começo, né? Começou adiantando a linha de... O pedido na maior agilidade. É um crescimento que não para e uma qualidade que não se compara. Quem conhece, confia. Que ferro, muito mais que ferro. Vamos lá, time, botar pra quebrar, tamo junto, hein? Vamos entrar pra mostrar que a nossa linha elétrica traz organização sem riscos para o projeto. Que as linhas para água quente oferecem alta resistência e são muito fáceis de instalar. Que a linha de esgoto é perfeita para qualquer tipo de obra. E que a linha para água fria dá um show de garantia e segurança. A Crono é o quê? É show! Confiança, qualidade e segurança. A Crona é show! We'll be right back.
Com área de atuação a nível nacional, a Plasticolor tem frota própria, mais de 40 profissionais, capacidade de impressão de mais de 30 mil metros quadrados por mês. As mais modernas e múltiplas técnicas de impressão e acabamentos, esperando para colocar em prática a sua ideia. Com as melhores máquinas do mundo, do básico ao avançado, atendendo à exigência do mercado, venha materializar suas ideias. Plasticolor, 45 anos conquistando grandes parceiros. Conheça a Vila Ferramentas. Há 8 anos no mercado de ferragens e ferramentas manuais, atendemos todo o sul do Brasil com mais de 1.500 itens. Vila Ferramentas, patrocinador oficial de Jaraguá Futsal. Saiba mais acessando nosso site vilaferramentas.com.br. Tudo bom, amigo? Eu tô em obra, eu tô precisando de produtos pra hidráulica, elétrica, esgoto, acessórios. Krona, né? Claro, pode deixar. Só um minutinho. Boa, também só vou de Krona. Peraí, você parece com aquele craque da seleção, driblador, espetáculo, dentro e fora de campo. Com licença, olha, tá tudo aqui. Lembrou do craque? Ronaldo. Brincadeira, Krona e Denilson, todo mundo conhece. Confiança, qualidade e segurança. A Krona é show! Estamos de volta aqui no Centro Eventos Carl Hansen, em Joinville, agradecendo a sua companhia. E eu quero já pedir desculpas para vocês, estamos com um problema no sinal da internet. A internet está caindo, boa parte dessa primeira etapa você não conseguiu assistir, mas nós já estamos de volta. Vamos passar agora os melhores momentos. A transição para a quadra de ataque, já o Joinville com uma marcação mais baixa e dava espaço para o Jaraguá, que conseguiu chegar. O Felipe teve duas ótimas oportunidades antes do Caio abrir o placar. Caio que abriu o placar já logo cedo numa cobrança de falta, um chutaço, né, no ângulo do goleiro Deivão, que nada pôde fazer, fazendo valer a lei do ex. Aí a gente está vendo, né, uma das chances do Felipe. Então o Jaraguá veio com uma proposta de adiantar a sua marcação, dificultar a saída de bola do Joinville, porque sabe que o Joinville tem essa troca de passes, né, consegue... se movimentar muito bem para ir adiantando passo a passo para a quadra de ataque. Depois do gol, o Jaraguá desceu um pouquinho mais, a gente vai ver agora de novo o gol do Caio, uma bela cobrança de falta. Depois do gol, o Jaraguá desceu um pouquinho mais a sua marcação, chamou mais o Joinville para a sua quadra, mas sem abdicar da boa marcação. Mesmo dentro da sua quadra de defesa, muito bem postado, forçando o erro do Joinville, que teve boas oportunidades, mas que errou muito passe também. O Anjinho com o Vini no contra-ataque, a gente teve, né, muitas falhas justamente por essa boa marcação do Jaraguá. E aí a virada do Joinville veio, que a gente falou no primeiro tempo, numa jogada mais individual do Kevin, justamente pelo Jaraguá baixar mais a sua linha de marcação, deu mais espaço e o Kevin foi adiantando aqui para a ala esquerda e num chute rasteiro teve um leve desvio, conseguiu aí o empate do Joinville. A gente está revendo o gol do Kevin, né? O Felipe tentou chegar na marcação, o Leco estava na segunda linha de marcação, mas foi uma bela finalização aí do camisa 10 do Joinville para deixar tudo igual. Jaraguá continuou buscando aí o gol, os dois goleiros trabalharam muito e muito bem nesse primeiro tempo, e aí o gol, né, da virada tricolor, o Anjinho cobrou rasteiro aqui pro João Silveira, bem posicionado no meio, bateu forte, rasteiro, desviou, teve um leve desvio também para matar o João Neto para a virada do Joinville. Então, uma jogada individual do Joinville e uma bola parada, e também uma bola parada do Jaraguá, deram o tom aí nesse primeiro tempo. De novo, um belo primeiro tempo dos dois goleiros. Tivemos 3 gols, mas 3 gols muito pontuais, né? Os 2 gols do Joinville tiveram um leve toque, umas jogadas mais individual e bola parada. O Deivão também trabalhou muito, teve uma bela oportunidade do Pirulito, que foi a queima-roupa, e o Deivão conseguiu salvar. Então, um belo primeiro tempo.
marcado por muita intensidade, marcação, principalmente do Jaraguá, e velocidade do Jaraguá, que saía muito em contra-ataque, conseguia chegar, né, com a quadra mais aberta ao gol do Deivão. Um belo primeiro tempo aqui no Centro Evento. Aí você acompanhou os melhores momentos da primeira etapa com os comentários da Drica, falando aí das boas atuações dos dois goleiros e também das duas equipes. E eu mais uma vez venho falar com vocês, né, pedindo desculpas. A gente sabe que o sinal está oscilando demais na internet aqui no Centro Eventos. Estamos tendo algumas dificuldades de sinal para colocar a transmissão aí no ar para você, mas fazendo o possível para que você possa acompanhar esse grande clássico do futsal brasileiro. Você que está chegando agora, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Está comigo o Jota Amaral, está com o Drica, comentários desse jogão de futsal da bola pesada entre Jack Crona e Jaraguá. Por enquanto, Jack Crona vai vencendo 2-1. Placar da primeira etapa, o Jaraguá, como você viu nos melhores momentos, saiu na frente. Depois o Joinville virou com gol de Caio do Jaraguá, né? Lei do ex, né, Drica? Depois o Kevin e o João Silveira fizeram a virada para o Joinville. Esse resultado parcial, se manter assim, com vitória do Joinville, é a primeira vitória do Joinville no Campeonato Catarinense, né? Esse é o quarto jogo do Joinville. Joinville tem dois empates e uma derrota, e é o primeiro jogo do Jack Corona com o time principal. Os outros três foram com o sub-20. Na última rodada, empate em 3-3 lá em Tubarão. O Jaraguá vem de uma derrota para o São Lourenço por 8-1, utilizando o sub-20, porque no dia anterior o time principal tinha feito um jogo contra o Blumenau pela Liga Nacional. Então, se permanecer assim, é a primeira vitória do Joinville na competição. Já o Jaraguá tem 3 vitórias e 3 derrotas. Né? O Joinville indo para o seu quarto jogo, o Jaraguá fazendo o seu sétimo jogo no Campeonato Catarinense. É o Joinville que vai chegando, por enquanto, momentaneamente, na sua primeira vitória. Sempre lembrando que o Jaraguá também na última rodada jogou com sub-20, né? Jogou com sua equipe sub-20 na última rodada, jogou lá fora de casa contra o São Lourenço, agora joga fora também contra o Joinville. E vamos passar também rapidinho para quem está acompanhando para entender o regulamento. Se eu falar alguma coisa de errado, você me corrige, Drica. São 9 equipes, classificam 8 para a próxima fase. Na próxima... Agora, turno único, nessa primeira fase, turno único, todos jogando contra todos. Na próxima fase, 2 grupos de 4, nos 8 classificados, turno e retorno dentro dos grupos, classificando os 2 melhores para as semifinais e mata-mata, e depois final, mata-mata com os 2 que passarem pelas semifinais. Acertei? Expliquei? Acertou. Direitinho? Acertou, direitinho. Então tá. Nesse momento, né, os 2 times classificariam, o Joinville é o 8º, então tá ali na zona de corte, mas lembrando que o Joinville só fez 3 jogos, né? O campeonato ainda é longo. O Jaraguá é o vice-líder neste momento. O Joaçaba lidera o Campeonato Catarinense da Série Ouro. Lembrando que alguns times têm mais jogos, outros têm menos. Então, isso oscila muito, muito por conta, né, das agendas dos times. Por isso que alguns têm mais e outros têm menos. Você falava sobre o regulamento, lembrando que o Jaraguá é o maior campeão catarinense, tem 11 títulos o time do Jaraguá, o Joinville tem 7. E o Jaraguá é o atual bicampeão de maneira consecutiva, né? Venceu em 2021, inclusive o Joinville, aqui dentro do Centro Eventos Carl Hansen. E no ano passado, venceu o Tubarão na final, o Joinville perdeu para o Tubarão na semifinal. O retrospecto do ano, Jota Amaral. Neste ano, as equipes se enfrentaram 2 vezes na Recopa Santa Catarina, que é o campeão da Copa Santa Catarina contra o campeão estadual. Jack venceu a Copa Santa Catarina, Jaraguá venceu o estadual no ano passado. Na Recopa, 2 vitórias do Joinville, 3-0 no Centro Eventos, 3-1 de virada na Arena Jaraguá. Joinville ficou com o título, foram os 2 únicos jogos que as equipes fizeram neste ano. Esse é o 3º encontro entre o tricolor e o aurinegro. E a arbitragem já soou o apito aqui, Drica, mas nada de voltar, né? As 2 equipes ainda no vestiário, a gente não viu nenhuma movimentação ainda nos 2 túneis que dão acesso aqui à quadra. Né? Tem um túnel. Agora sim a gente vê uma movimentação na saída do vestiário do Jaraguá. A equipe do Joinville também não se movimentou ainda para retornar. A arbitragem já está na quadra, mas daqui a pouco teremos o segundo tempo. De 2 para o Joinville, 1 para o Jaraguá. Agora o Jaraguá vai voltando
um grande jogo na primeira etapa, um jogão no primeiro tempo, você acompanhando no YouTube da Federação Catarinense de Futsal. Passa também lá no nosso Instagram, fica por dentro das notícias da bola pesada. Lembrando sempre que nós temos na Federação Sub-20 acontecendo, primeira divisão. Tem bola pesada rolando por toda a parte de Santa Catarina. Agora sim a gente vê as primeiras movimentações de retorno do Joinville. Primeiro a pisar na quadra na equipe tricolor foi o Léo, camisa de número 2. Ele e o Gurgel. Mas ainda todo mundo voltando de maneira muito devagar para esse segundo tempo. Sem pressa nenhuma aí, nem Joinville, nem Jaraguá, de fazer a bola pesada rolar na segunda etapa. A arbitragem já vai chamando lá as duas equipes para retorno. E elas vão chegando na quadra. Rafinha já está por lá, João Silveira também. Do lado do Jaraguá já temos o Pesque, Felipe, Leco, o Bruninho, o goleiro João Neto. João Neto que vinha de uma sequência de 4 jogos sem ser vazado, né? E aí e acabou sofrendo 2 gols na noite dessa terça-feira aqui no estadual, na Série Ouro do Catarinense. E o goleiro Deivão, que tem sido o goleiro titular do lado da equipe do Joinville, nesse período em que o William Dorn, goleiro formado lá em Jaraguá, né? Ele e o primo dele, que hoje defendem as cores do Joinville, o Léo, os dois formados na base do Jaraguá. O William que está aí com problema na lombar, também ausente na equipe tricolor. Tá quase tudo certo para a bola rolar na segunda etapa. Já, já vai mexer a bola o Joinville. Para mais 20 minutos de emoção no maior clássico do futsal catarinense. Tá valendo, é o segundo tempo. Mexe na bola o tricolor, vem o Joinville pro jogo. Tá com ela o Rafinha. Trabalha com o Léo. De novo o Rafinha. João Silveira vai rodando o Joinville. Tem a opção do Deivão que se mexe lá atrás. É ele que recebe. Vai adiantando o goleiro do Joinville. Vai tentando de longe o Deivão, direto para fora. Primeira chance do segundo tempo. Primeiro chute do Joinville com o Deivão. Tá com ela o João Neto. Trabalhando com o Eka. Chega a marcação do João Silveira para ficar com ela. Trabalhando bem em cima do Felipe. Trabalhando com a bola o Joinville. Agora o Léo. Lá atrás Éder Lima. João Silveira tentava o lançamento para o Léo. Ficou pedindo um desvio o Éder Lima. Não pega ninguém. Vai direto para fora. Reposição para o João Neto. Os primeiros segundos da segunda etapa. Sai com bola e tudo. Agora o Felipe de novo na marcação do João Silveira. O camisa 3 da locomotiva. Rafinha lá na frente pro Éder Lima. Vem o Léo tentando o chute de longe. Bate no Eka, ganha escanteio o Joinville. Aí chegando lá o Rafinha para a cobrança do escanteio. Se mexe o Léo, se mexe o Éder Lima. Vai recebendo camisa de número 5. Leco faz o corte. A bola vai saindo pela lateral. Lateral para o Joinville. E aí a arbitragem está dizendo que tocou por último no jogador do Joinville. É lateral para o Jaraguá. Reclama demais agora o Cassiano Klein. Você não está vendo aí no vídeo, mas ele está falando bastante ali, o técnico do Joinville. Eka no pivô, trabalhando com o Felipe. Levanta a cabeça, acha o João Neto. Se movimenta lá na frente o Felipe. Rafinha de cabeça faz o corte. Léo acelera o jogo no pivô, lá no Éder Lima. Vai tentar um giro, o Éder Lima passa direto para fora. Mais uma chegada do Joinville. Tentando o giro para cima do Leco. Interessante essa jogada do Éder Lima agora, Drica, porque a gente viu
que o Éder Lima tenta fugir do contato do Leco para poder fazer o giro. Ele sabe que a marcação do Leco é muito forte nesse contato com o pivô. Vai roubando a bola o Joinville com o Éder Lima. Vai de novo para cima do Leco. João Neto coloca para fora. Esse embate tá bom, né? Éder Lima e Leco. É, o Éder Lima é aquele pivô raiz, né? É como o Pesque é, por exemplo, né? Que recebe de costas, faz a proteção, encontra espaço para girar e agora conseguiu, né, girar em cima da marcação do Leco. Esse confronto aí ainda vai pegar fogo nesse segundo tempo. Dois grandes jogadores do futsal brasileiro, dois jogadores com muita experiência, Éder Lima e Leco. Vai movimentando a bola o Joinville, perde a bola, vai em velocidade o Eka, cara a cara com o Deivão, no toquinho, tentou colocar por cima do Deivão, vai direto para fora, perde boa oportunidade o Jaraguá no começo do segundo tempo. Teve a chance de empatar agora o Eka, o camisa 14, Leco se adianta muito bem, tenta sair em velocidade, perde a bola para o Rafinha, tem um contra-ataque o Joinville, Rafinha sofre a falta o Rafinha e vem cartão para cima. O Leco tá expulso, Leco, camisa de número 8. Cartão vermelho para o Leco no começo da segunda etapa. A arbitragem aplica direto o cartão vermelho. Bruninho vai reclamar, Felipe vai reclamar, o Eka vai reclamar. O Leco tá ali inconformado. De novo no lance para você, né? O Rafinha, na hora do chute, recebe aquele toquezinho no calcanhar que dá o desequilíbrio. E aí o Jefferson Eduardo de Lima Cabral é o árbitro principal da partida. Já chega aplicando o vermelho direto. Drica, o último homem, né? Não tem nem o que fazer. Exatamente, né? O Rafinha que ganhou da marcação do Leco aqui atrás, né? Pra puxar o contra-ataque. E tinha ele e o Éder Lima lá pela esquerda. Então o Leco fez a falta pra matar o contra-ataque, mas matou uma chance clara de gol e por isso acabou tomando um cartão vermelho direto, né? Ele que vai saindo lá pelo túnel, bastante vaiado, né? Porque jogou aqui também muito tempo. E ele que foi aquele totozinho mesmo, assim, né? Não foi uma falta dura, violenta, nem nada. O cartão foi por conta do contra-ataque, porque tinham dois jogadores do Joinville em condição de gol, os dois. E aí, por isso, o cartão vermelho para o capitão Leco. E agora quem tomou o cartão foi o Felipe, camisa de número 3. Cartão amarelo por reclamação. Toma cartão amarelo, camisa de número 3. Tem um jogador a menos na quadra agora, a equipe do Jaraguá, por 2 minutos. Ou se até sofrer um gol, né? Se não sofrer um gol, fica por 2 minutos. E tem cobrança de falta perigosa o Joinville. Danilo Anjinho tá autorizado, sai da bola. Vem o Léo pra cobrança direto. Bate no Felipe, vai pra fora. É escanteio pra equipe do Joinville. Tem pressa o Éder Lima. Vai para a cobrança, lá atrás para começar com o Deivão. João Silveira movimenta a bola com o Léo. Vantagem numérica do Joinville no 4 contra 3. Dentro da quadra foi expulso o Leco. Vem o Joinville, João Silveira para o Éder Lima, está sozinho no chute. Firulito para fazer o corte. Já cobra rápido o Joinville. Sai com bola e tudo o João Silveira. Lateral para a equipe do Jaraguá. Aí vem aquele ditado: a pressa é inimiga da perfeição. Teve pressa para cobrar o escanteio, acabou saindo com bola e tudo ali o João Silveira. Movimenta lá na frente o Jaraguá. A bola vai sobrando para o Pirulito. Antes do Pirulito, o João Silveira. Começando de novo com o Deivão. Vem o Léo. Tentava o passe errado do Léo para o Éder Lima. E a torcida pega no pé do camisa 2. Não gosta nada do passe do Léo, passe errado. Vem o Jaraguá. Lá na frente tentava fazer o domínio capa, acaba perdendo a bola. Cobra rápido o lateral Joinville. João Silveira trabalhando com Éder Lima.
Anjinho do outro lado da quadra. Faltando 16:40. Aí movimentando o Joinville. João Silveira pro Léo. De novo João Silveira. Do outro lado, Éder Lima. Tenta achar um espaço o Joinville. Não encontra espaços o Joinville na marcação do Jaraguá, fechada na quadra. Anjinho lá no fundo, João Silveira sozinho, João Neto sai para fazer a defesa. Tem mais um escanteio à equipe do Joinville. Vai fazendo as trocas o técnico Fernando Oliveira, coloca em quadra o Caio para fazer o balanço defensivo no escanteio. Vai para cobrança o João Silveira. Do outro lado tem o Rafinha, atravessa a bola, vai chegando no camisa 55, direto para fora a cobrança do João Silveira. Lateral para o Jaraguá, que vai se segurando com um homem a menos. Deixa a quadra de novo o camisa 80, o Caio, volta o Capa. E a bola vai para ele, se antecipa o João Silveira. Tem contra-ataque o Joinville, vai para o chute, Pirulito faz o corte, sai em velocidade o Jaraguá. Tem 3 contra 2, vai chegando do outro lado pro Felipe Deivão, faz a defesa! E se lamenta muito o Capa, né? Porque ele estava aqui pela esquerda, livre, leve e solto. O Felipe optou por finalizar e parou no Deivão. O Capa, né, levou as mãos à cabeça. Vem de novo o Jaraguá. Lá atrás o João Neto vai segurando o máximo que pode o Jaraguá a bola. Capa tentava ali no meio. Para ninguém o passe, é a vez do Joinville partir para o contra-ataque. Éder Lima com Rafinha. É clássico, é emoção. Éder Lima, chute mascado. Já tem 4 homens em quadra de novo o Jaraguá. Tentava o lançamento para o Caio. Conseguiu vencer os 2 minutos sem sofrer gol. Suportou bem a pressão a equipe do Jaraguá, Drica. Suportou bem, porque tem uma marcação muito boa. O jogo todo o Jaraguá está com uma marcação muito boa. E mesmo com um jogador a menos, conseguiu fazer essa movimentação, esse balanço defensivo, sem dar espaço para o Joinville conseguir finalizar dentro da área. E o Joinville se precipitou muito em pelo menos 3 oportunidades que tinha posse de bola para fazer essa movimentação e tentar chegar mais perto do gol. Foi travado o Anjinho. A arbitragem diz que não foi na bola. Falta em cima do Anjinho, falta do Filipinho. Está marcada a falta. É a segunda falta da equipe do Jaraguá nessa segunda etapa. Não fez falta ainda o Joinville. Faltando 15:11 para terminar o segundo tempo. Tá na bola o Éder Lima, tá por ali também João Silveira, vai chegando o Léo, vão fazendo uma conferência ali dentro da quadra. Os jogadores do Joinville, do outro lado tem o Anjinho. E o João Neto vai posicionando a sua barreira, vai se posicionando também o goleiro do Jaraguá. Barreira dupla para cobrança de falta. Mais próximo da trave está o Pesque, o Pirulito vai tentando fazer a cobertura em cima do Léo. E o Éder Lima e o João Silveira estão lá para cobrança de falta. Vem o Éder Lima para a bola. Vai passando direto, vai ficando com o João Silveira. Vai tentando chute direto, direto para fora, sem perigo para o João Neto. Reposição para o goleiro do Aurinegro. Reposição para o Jaraguá. Movimenta lá na frente. O Pesque conseguiu de cabeça, Deivão fica com ela e já sai em velocidade com o Éder Lima. Agora o passe errado do Éder Lima pro Rony. Lateral para o Jaraguá. Neto lá na frente. Corte do Joinville, vai sobrando pro Neto. Pesque, ele é o marcador pro Neto, vai chegando o Jaraguá. Chega também a marcação, fica com ela o Deivão. Já soltando pro Kevin, pro Rony, ele contra 2. Abre pro Anjinho, balançou para cima da marcação, João Neto faz a defesa. Aí de novo o lance para cima do Pesque. O Anjinho chega chutando, João Neto faz a defesa, 2-1 pro Joinville. Kevin na cobrança pro Anjinho, de novo vai chegando em cima do Filipinho, melhor pro Filipinho. Vai ganhando o lateral a equipe do Jaraguá. Lateral cobrado pelo Filipinho, para o João Neto. Lá na frente tem o Pesque, chega a marcação também.
do Henrique. É, o Hernani, aliás. O Hernani trocou a chuteira, né? Aí o Hernani no chute, ele veio de chuteiras amarelas na primeira etapa, agora de chuteiras pretas, de tênis preto. Veio pra, só para confundir o narrador. Eles sempre confundem os narradores, né? O Hernani e o Henrique, e às vezes até o Rony. Mas agora tá tudo certo. Rony faz o corte, vem o Joinville. Vai chegando com o Rony. Vai sobrando para ele. Tem contra-ataque o Jaraguá. Aí o Neto não ficou com a bola, vai começar lá atrás de novo o Neto. Tinha oportunidade do contra-ataque, a equipe do Jaraguá não aproveitou. Tinha dois contra o goleiro. Felipinho na frente para o Pesque. Recebeu o tranco, a arbitragem disse que não foi nada, segue o jogo. Está em quadra agora o Igor Costa, movimentando com o Hernani. Ele para o Rony. Trabalha o Joinville na quadra ofensiva. Kevin, autor do primeiro gol do Joinville no primeiro tempo. Abre para o Hernani. Do outro lado tem o Igor Costa. Vem o Joinville na marcação do Pirulito. Balançou o Igor Costa, tentou o chute, faz o corte o Pirulito. Lateral para o Joinville. Vai para a cobrança do lateral, Kevin. De novo com ele. Tem o camisa 10. Falta marcada do Pirulito em cima do Hernani. Fora da bola. No empurrão do camisa de número 4 em cima do Hernani. A terceira falta do Jaraguá. Faltando 12:58 para terminar o segundo tempo. Vem o Rony, balançou, tentou o chute para o Igor Costa, perde a oportunidade na cara do João Neto, camisa 12. Aí no cruzamento do Rony, o Igor Costa não teve domínio. Chegou mais uma vez o Joinville e agora tenta a resposta do Jaraguá. Drica, mais um lance perigoso. É, mais um lance perigoso e o Joinville melhora suas chances de gol no segundo tempo. Por causa das jogadas individuais. Agora de novo uma jogada individual do Rony lá na ala esquerda. E a bola acabou sobrando, né, para o Igor Costa no meio. Mas o Joinville abusando um pouco mais da jogada individual, que era aquilo que a gente falava que precisava fazer para quebrar essa forte marcação do Jaraguá. Jaraguá se defendendo muito bem na segunda etapa. O Joinville tentando criar oportunidades. O Jaraguá respondendo nos contra-ataques. E você acompanhando esse jogo com as análises da Drica Varini. E comigo na narração, o Jota Amaral. Ali mais uma vez. Agora dessa vez era o Igor Costa, né? Mas se desentendendo com o Filipinho. No primeiro tempo foi o João Silveira. Tentou preparar ali a bola para o Neto. Capa acabou perdendo. Vem o Joinville no contra-ataque. Igor Costa na marcação de dois. Perde a bola. Filipinho vai ficando com ela. Briga o Igor Costa. Reclama de falta. O João Neto já coloca lá na frente. Vai para o Pesque. Deivão sai no corpo do Pesque. Pesque coloca direto para fora. Reposição para o Joinville. Jogo movimentado que o narrador não toma nem água, meu querido. Vem o Joinville com Kevin. Saiu de um, saiu de dois. Foi para o chute direto para fora. Agora eu posso respirar. Dá aquela segurada. Vai entrar a garota do rodo ali para secar a quadra. Mais um jogo eletrizante, Drica Varini, no primeiro e no segundo tempo. As duas equipes jogando um belo futsal aqui nos entrevimentos. É, o segundo tempo ainda mais movimentado, né? Porque no primeiro tempo o Jaraguá conseguiu encaixar mais a marcação e o Joinville insistia mais naquela troca de passe sem tanta efetividade, sem conseguir quebrar as linhas de marcação. No segundo tempo, apostando mais na jogada individual, força o erro do Jaraguá. Vai lá. E agora rouba a bola ali o Caio, sofre a falta do Hernani. E fica pedindo cartão para cima do Hernani. O Caio reclama demais com o Johnny Troches, o camisa de número 80. E pediu um cartão vermelho, né? Ainda está dizendo ali, ó, o ECA está argumentando. Ô, professor. O ECA não, o Felipe, né? Professor, ele está indo em direção ao gol. É, mas ele está indo para a lateral, ele não está indo em direção ao gol, não era chance clara. A gente precisa esclarecer a regra. Poderia ter tomado um amarelo? Talvez. Depois a Drica comenta.
deixa comentário da arbitragem para Drica Varini. Tentava o Bruninho. Para cima do Henrique. Ficou com ela. Vem o Joinville! Gol! Do Joinville! Igor Costa! Numa bola recuperada pelo Henrique. Ele tenta o cruzamento, o Igor aparece por trás da marcação para tocar e deslocar o João Neto. Faz o terceiro o Joinville. Agora o Joinville tem três, Jaraguá só tem um. Tentava de novo o Joinville, daqui a pouco a Drica fala. O jogo está movimentado, faltando 11 para terminar o segundo tempo. Tem o Jaraguá, Felipe, Caio. Troca passes do Jaraguá, aí o Neto. Acelera o jogo, Neto tentando o chute, passa direto para fora. Reposição para o Deivão. Drica Varini, terceiro gol. Primeiro do Igor Costa desde que ele retornou de contusão, né? Se eu não me engano, acho que ele não tinha marcado. Se ele marcou, foi só na Copa Mundo, né? Mas isso, com o principal ele não tinha marcado isso ainda, né? Ele marcou na Copa Mundo do Futsal porque ele retornou lá, né? Depois ele acabou viajando para Libertadores, mas com o time principal é o primeiro gol do Igor Costa, que passou pela mesma cirurgia do Evandro, mas a lesão do Evandro era mais complicada, por isso a recuperação é maior. Então, gol aí do camisa, agora camisa 12 do Joinville, ele que usava outro número no ano passado. Mais uma jogada individual, né, Jota? A recuperação do Henrique aqui na quadra de defesa, ele avançou em velocidade pela ala direita, puxou lá para a linha de fundo, vai lá. Ia chegando o Jaraguá, ia chegando o Neto, tem desvio, ganha escanteio, a equipe do Jaraguá conclua, Drica. Puxou para a linha de fundo, bateu cruzado e bem colocado na área, o Igor Costa, que é um pivô de ofício, desviou para marcar o terceiro, comemorou bastante, porque sempre, né, depois de uma lesão grave como essa, tanto tempo de recuperação, marcar um gol e ainda num clássico é sempre muito importante. Então, 3-1 para o Joinville. Bela defesa do Deivão, vai ficando com ela o Jaraguá, tentava brigar por ela ali o Caio, sai para o jogo Henrique, Gurgel atravessa a bola do outro lado para o Anjinho, vai para o chute Anjinho, defesa do João Neto. Colocando a bola para o Bruninho, lá na frente, para o Felipe. Chegou ali para a disputa com ele o Henrique. Os dois acabaram se chocando contra a placa. Vamos ver se está tudo bem com eles. Já estão de pé? Está tudo certo. Só reposição no fundo da quadra. Reposição para o goleiro Deivão. Camisa de número 92. Tá em jogo a bola, tá com o Anjinho. Lá na frente tem o Vini. Melhor pro Bruninho. Vem o Jaraguá pro ataque, pro chute. Passa com perigo a bola do Bruninho. Vem de novo o Joinville. Gurgel achando o Vini do outro lado no chute da trave. Trabalhando de novo o Joinville no rebote. Henrique chama a torcida junto ao Joinville. Anjinho, do outro lado tem o Vini. De pé em pé, o Jaraguá na quadra defensiva. O Joinville indo pro ataque. O Jaraguá tentando explorar os contra-ataques nessa segunda etapa. Faltando 9:15 para terminar. Em o Gurgel. Com o Vini, tentando o giro para o chute, João Neto! Segura a bola o Neto, tenta sair para o contra-ataque. Toca por último do Henrique, ganha a lateral a equipe do Jaraguá. Felipinho com o Bruninho, do outro lado para o João Neto. Tem o Eka, de novo o Felipe. Tentava o passe lá na frente para o Eka, tem o corte do Joinville, vem o Vini em velocidade no chute, direto para fora, a bola do pivô, do jovem pivô do Joinville, do camisa de número 9.
É a vez do Jaraguá com o Eka, tentava o giro. O Henrique faz o corte. Agora tentou sair por ali. O Igor Costa acabou saindo errado. É lateral para o Jaraguá. Jaraguá começando com João Neto. Vai movimentando a bola a equipe do Jaraguá. Aparecendo o Felipe. Tentava jogada pela ala direita. Toca por último no camisa de número 3. Briga por ela o Éder Lima para bater com velocidade. Porque o João Neto estava voltando, né, Drica? Tentava pegar o João Neto ali desprevenido. Exato, né? O João Neto que adianta agora um pouco mais para fortalecer, né, essa saída de bola do Jaraguá e potencializar o ataque. O Éder Lima queria cobrar rápido, mas o Felipe foi, né, teve aquela malandragem de tentar atrasar um pouquinho para o João Neto voltar para o gol. Tem lateral Joinville, Éder Lima. A bola explode no pirulito, é novo lateral para o Joinville. Um abraço para você que está passando por aqui, Matheus Martins, Raíssa Bastos, Diego Almeida, Luiz Felipe Silveira, Alexandre Van Hanningen. Obrigado pela sua companhia. Vem de novo Joinville, Rafinha. Tentava o chute, mas o Filipinho faz o corte. Já cobra com velocidade o Joinville. Éder Lima. Tá com ela o Igor Costa. Pro Éder Lima, corte do pirulito. No rebote o Rafinha acelera. Vem o chute do Rafinha. Passa com perigo. Impresso o Joinville, faltando 7:47. Aí vencendo por 3-1. Vai pra cobrança do escanteio o Rafinha. Lá atrás com o Léo. Eka na marcação. Igor Costa, ele contra o Felipe. Sai do Felipe o Igor Costa. Perde a bola. Vem o Felipe. Tenta sair em velocidade. Dá um toquezinho agora. Recebe cartão amarelo Igor Costa. Uma falta muito parecida com a falta que deu origem à expulsão do Leco, né? Naquela saída, o toquezinho por trás. Aplica cartão, só que em situações diferentes, né, Drica? Agora a cor do cartão era outra, né? É, não, e... No lance do Léo, só tinham dois jogadores do Joinville, né? Depois do Leco. Do Léo, não, do Leco, desculpa. Nesse lance, já estava voltando o time do Joinville, do Jaraguá, tinham mais jogadores, né, na quadra de ataque. E por isso foi só o cartão amarelo. Primeiro cartão amarelo, inclusive, para o time do Joinville. Até agora nós temos o Eka, o Felipe, o técnico Fernando amarelados e o Leco, que foi expulso naquele lance. Então agora para o jogo, inclusive, né, o Fernando para... Talvez desenhar alguma cobrança ensaiada para tentar chegar ao segundo gol. Essa que foi a segunda falta do Joinville nesse segundo tempo. 3 faltas para o Jaraguá, 2 para o Joinville nessa segunda etapa. E eu vou aproveitar e mandar um abraço para a Josiane. Está pedindo o Jonas. Está mandado um abraço. Felipe Eloy. Está por aqui também. Gilberto Lapa. Alex Christian Fagundes. Você que está por aqui, seja muito bem-vindo ao YouTube da Federação Catarinense de Futsal. Não esquece de passar e se inscrever no nosso canal, que tem muita série ouro pela frente ainda até o final do ano. Você acompanhando todos os jogos ao vivo da Bola Pesada em Santa Catarina. Dá uma passada lá no arroba catarinense futsal também no Instagram. Segue a gente e acompanhe todas as notícias da Bola Pesada em Santa Catarina. Aí o João Neto faz o corte ali no meio, o Hernani. Lateral para a equipe do Jaraguá. João Neto de novo com ela. Felipinho balançou, abriu do outro lado, tem o pirulito. E o João Neto recebe sozinho o pirulito. Faz o corte na frente do Deivão. Deivão faz a defesa. A resposta do Jaraguá no rebote. Mais um corte aí. Vai chegando de novo o Jaraguá. Tenta direto o pirulito para o chute. De novo o Deivão. Duas vezes. Milagre. Já sai com pressa ali o Joinville. Éder Lima. Com o Rafinha, faltando 6:45 para terminar o jogo. Vem o Joinville, Éder Lima de novo. Rafinha adiantando as linhas a equipe do Jaraguá, tentando pressionar a saída de bola do Joinville. Éder Lima está dando uma de pivô lá na defesa, na marcação.
do Bruninho. Toca por último no jogador do Jaraguá, lateral para o Joinville. Agora está parando lá o Johnny Troches, árbitro, auxiliar árbitro de número 2, para secar a quadra depois da defesa do Deivão com os pés, salvando o Joinville de sofrer o segundo gol. Vai vencendo o Joinville, 3 para o Joinville, 1 para o Jaraguá. Aí o Deivão vai avançando. E aí está marcado ali a infração em dois lances. Então essa falta ela não é contabilizada quando a falta é em dois lances para a equipe adversária. Para a cobrança o Jaraguá, Deivão faz o corte. Sobra para o João Neto. Vem o camisa de número 19, vem o goleiro do Jaraguá. Tem espaço, vai se movimentando no ataque o Jaraguá. Em Filipinho. Balançou, tentou o chute, sobra para o Éder Lima. João Neto faz a falta. Foi só na bola, diz a arbitragem. Segue o jogo, vem o Jaraguá no ataque. Tentava ali o giro, o Capa acabou não ficando com a bola. Éder Lima tenta de longe, mas fica fácil para o João Neto. E de novo camisa de número 19, tinha espaço. A bola é sobrando para o Éder Lima. Fica com ela o Felipe. Passe lá na frente para o Capa, perde a bola o Capa, o Deivão já sai com ela, sai o Joinville para o jogo. Rafinha, marcação do Capa, toca no camisa de número 13, vai pela linha lateral, lateral para o Joinville. Faltando 4:51 para terminar o segundo tempo. Drica, jogaço nessa segunda etapa. Aliás, jogaço o jogo inteiro, né? Não para aqui. Ainda bem que não tá tão quente em Joinville hoje, porque senão a gente já tá pingando aqui na cabine. Chega de dia quente, né? Já estamos quase em julho, pelo amor de Deus. Mas o jogo melhorou. Já era bom no primeiro tempo, melhorou no segundo tempo. Porque o Jaraguá continua com uma ótima marcação. O Joinville vai lá, acabou saindo pela linha de fundo. O Joinville encontrou, né, uma saída para conseguir fugir dessa boa marcação do Jaraguá e conseguir chegar ao gol do João Neto. E o Jaraguá continuando, né, a apostar naqueles contra-ataques rápidos. Teve ótimas chances. Em um lance o Deivão salvou 3 bolas, né, absurdas. 2 do Pirulito, 1 do Bruninho. Então um jogo com temperatura muito alta no centro-evento. Jogo com a temperatura altíssima no centro-eventos e vem goleiro linha, vem Caio de goleiro linha no Jaraguá. Faltando 4:27, o Jaraguá vai trabalhando a bola, tentando aí na vantagem numérica, chegar ao segundo gol. Eca abrindo para o Neto, de novo com Eca, vem o camisa 14, abre para o Caio, aí o goleiro linha do Jaraguá. A opção do técnico Fernando Oliveira, com o Neto. O Eca centralizado, faz o passe, abre o jogo para o Bruninho. Vai trocando passes a equipe do Jaraguá. Felipe de novo com Eca. Neto para o Felipe. Tem espaço, devolve a bola para o Eca. Vai rodando a bola. Vai trabalhando de pé em pé o Jaraguá. Tenta achar um espaço. Joinville se defende, se fecha. Aí o Neto. Trabalhando com o Bruninho. Puxou para a esquerda. Chega a marcação, desvio. Tem escanteio. A equipe do Jaraguá. Aí de novo trabalhando a garotinha do rodo. Joinville vai se defendendo com Kevin, Rony, Hernani e Henrique. E o Jaraguá vai atacando com o goleiro linha. A bola vai chegando nele. O Caio que está trabalhando de goleiro linha, camisa de número 80. Neto, Eca, trabalha a bola o Jaraguá, de novo com Eca. 3:20 para terminar o segundo tempo. Bola com Bruninho, de novo Eca, e escapando a bola do Eca, ele vai brigando ali pelo meio, sobra para o Jaraguá, cai o cara a cara com o Deivão, sai o Deivão do gol. Boa intervenção do Deivão para fazer o corte. E ficou sentindo ali o camisa de número 92. O goleiro do Joinville
foi nos pés do Caio duas vezes para impedir o gol do Jeraguá. Já está de pé o Deivão, o Rodo trabalhando mais uma vez. Goleiro Jaime está lá dentro da quadra passando instruções para o Kevin. Já saiu de quadra e agora é escanteio para a equipe do Jaraguá. Está na bola o Caio, lá atrás com o Eka. O último homem do Jaraguá. Abre com o Neto. Joinville se fecha. Vai fazendo aquela defesa no diamante, no quadrante. 2-2, vai rodando. Jaraguá troca passes, erra o passe. Tenta voltar em velocidade agora. O Caio vai tomar cartão amarelo, camisa de número 80. Ele que acabou ali fazendo aquela catimba clássica, né, Drica? Tentou atrasar a reposição do Joinville. Tentou atrasar para conseguir, né, fazer com que o João Neto entrasse com mais rapidez, porque o Joinville teria o gol vazio, né? Caso ele não fizesse isso. Então, cartão amarelo, faltando 2 minutos e 40, vale a pena, né? Chegava o Jaraguá, sofrendo falta agora o Eka. É a terceira falta do Joinville. Ficou pedindo mais uma vez ali cartão amarelo. O Eka reclama de novo com a arbitragem. Mais uma falta para o Jaraguá. Tem tudo igual no número de faltas, faltando 2:38. Para o final do jogo, para o final da segunda etapa no Centro Eventos Calhans em Joinville. Você acompanhando o maior clássico do futsal brasileiro, do futsal catarinense. A bola pesada rolando na Série Ouro. Vem o Jaraguá com o Eka. Neto abre o jogo para o Felipe. De novo o Eka. Recebe o Caio. Tinha opção no fundo da quadra, foi para o Neto. Deivão no rebote, tenta o Joinville. Fica com ela para sair para o jogo o Henrique. Duas vezes tentou o Jaraguá de novo no rebote. Agora o passe errado do Eka. Lateral para o Joinville. Faz a cobrança o Rony lá atrás com o Henrique. Recebe de novo o Rony. Tem a opção do Hernani. É ele que está com a bola. Passe do Hernani, procurava o Henrique lá na frente. Estava sozinho, mas vai direto pela linha de fundo. É reposição para o João Neto. A camisa de número 19 colocando lá na frente, procurando o Eka. Bola sai pela linha lateral, lateral para a equipe do Jaraguá. Entra de novo, Caio, entra de novo o goleiro Linha. Jaraguá buscando o segundo gol. Gol marcado do Jaraguá na primeira etapa. Gol de falta do Caio. Um golaço que você vai acompanhar depois dos melhores momentos no final do jogo. Os gols desse confronto, dessa disputa entre Joinville e Jaraguá. Aí o Eka levantou a cabeça achando o Neto. Tem o Felipe. Vai voltando de novo o passe com o Neto. Eka trabalha a bola o Jaraguá. Movimenta o Caio, tem o chute. Chega o Rony ali, toca nele. Lateral para o Jaraguá. Aí o Eka com o Felipe. De novo o Eka, vem o camisa 14. Passe com o Bruninho. A opção de novo do Bruninho, faz o toque com o Caio. Chegando o Hernani, faz o corte. Se defende o Joinville, ataca o Jaraguá. Escorregou ali o Bruninho, mas está tudo certo. Lateral já cobrado, vai trabalhando o Jaraguá. Neto com o Eka. Pede a movimentação, Eka vai ficando com o Neto. Bruninho devolve para o Neto. Felipe vai rodando a bola o Jaraguá. Vem o chute do Neto. Que defesa do Deivão! Bola de novo com o Neto, direto para fora. Olha aí de novo a defesa do Deivão. Ele estava indo para um lado, voltou. E como diria um comentarista e um narrador conhecidos no Brasil, como um gato fez a defesa. Tentava ficar com a bola. O Kevin sai com bola e tudo. Lateral para o Jaraguá. Vai tentando o Jaraguá nos últimos 45 segundos do jogo. Tenta fazer o segundo gol e ir para cima o Jaraguá. Bruninho, passe errado do Bruninho para o Caio.
Lateral para o Joinville, já cobrado em velocidade. João Neto para cortar a bola. Tinha endereço esse chute lá de trás, o chute do Joinville. Vem de novo o Jaraguá. Neto com Eka. Últimos 25 segundos. Bruninho tentava o passe para o Eka. Vem a lateral, Jaraguá. Vem o Neto com Eka. Últimos segundos. Vem o Jaraguá, tenta de longe o Joinville. Vai direto para fora o chute do Henrique. De novo para você, o lance tentava sem goleiro. São os últimos 10 segundos, 3-1 para o Joinville no segundo tempo. Vai para a reposição o Jaraguá, vem o Eka do ataque. Com o Bruninho, tenta o chute, Deivão. Fica com ela, coloca para cima o Hernani. E não tem tempo para mais nada no centro-eventos Calhansen. Vence o Joinville, vence por 3-1 o Jaraguá. A primeira vitória tricolor no Catarinense Série Ouro 2023. Saiu atrás no marcador, gol do Caio, depois conseguiu a virada com o Kevin e o João Silveira. E o Igor Costa fechou, você vai vendo os gols e os comentários da Drica Evarini. Um grande jogo de futsal, digno do tamanho do clássico, né, e da rivalidade de Jeque Corona e Jaraguá. Um primeiro tempo com o Jaraguá um pouco melhor, apesar de o Joinville ter conseguido a virada já no primeiro tempo, mas melhor porque fazia uma boa marcação, tinha boas oportunidades de marcar, né, conseguiu o gol com o Caio, mas fazia um ótimo jogo, conseguiu imprimiu uma marcação que criava muitas dificuldades para o Joinville. O Joinville conseguiu a virada numa jogada individual do Kevin e numa jogada de bola parada. No segundo tempo, o Joinville melhorou. O Jeque Corona foi melhor na segunda etapa, conseguiu encontrar saídas para essa marcação do Jaraguá, mesmo adiantada, hora adiantada, hora, né, mas com as linhas mais baixas, do Joinville criando mais nas jogadas individuais. Então, entendeu que precisa sim se movimentar, precisa do toque de bola, ele é importante, mas precisa usar as habilidades individuais para quebrar a marcação quando ela está tão bem colocada, como foi o caso do Jaraguá hoje. E aí, equilibrou, fez o terceiro gol e não sofreu muito. Sofreu sim, principalmente nesses minutos finais, com o goleiro Linha, o Deivão salvou o Joinville aí em várias oportunidades. Pirulito, Caio, Bruninho, enfim, fechou o gol. Mas o Joinville conseguiu controlar bem as ações até a entrada do goleiro Linha. Então, belo jogo de futsal, digno do tamanho de Jeque Corona e Jaraguá. Aí os comentários da Drica, festa da torcida do Joinville no Centro Eventos Calhansen. E eu agradeço demais a sua companhia que esteve conosco nessa transmissão do Catarinense Série Ouro. E mais uma vez peço desculpas pelo nosso problema técnico durante a primeira etapa, mas você conseguiu acompanhar todo o segundo tempo dessa vitória do Joinville em cima do Jaraguá. Você esteve comigo, Jota Amaral, na narração, com a Drica Evarini. Drica. Quente, esgoto, elétrica e acessórios. Confiança, qualidade e segurança. A Grona é show! Há mais de 40 anos, a Dipil cuida de você e da sua família. Com fórmulas seguras e eficientes no combate às pragas, conheça os produtos Dipil. Nós somos a Quiferro, a mais completa revenda de ferro, aço e seus complementos. No compromisso de atender as necessidades de todos os segmentos. Contamos com... Vamos junto, hein? Vamos entrar para mostrar que a nossa linha elétrica traz organização sem riscos para o projeto. Que as linhas para água quente oferecem alta resistência e são muito fáceis de instalar. Que a linha de esgoto é perfeita para qualquer tipo de obra. E que a linha para água fria dá um show de garantia e segurança. Show!
Com área de atuação a nível nacional, a Plasticolor tem frota própria, mais de 40 profissionais, capacidade de impressão de mais de 30 mil metros quadrados por mês. As mais modernas e múltiplas técnicas de impressão e acabamentos, esperando para colocar em prática a sua ideia. Com as melhores máquinas do mundo, do básico ao avançado, atendendo à exigência do mercado, venha materializar suas ideias. Plasticolor, 45 anos conquistando grandes parceiros. Conheça a Vila Ferramentas. Há 8 anos no mercado de ferragens e ferramentas manuais, atendemos todo o sul do Brasil com mais de 1.500 itens. Vila Ferramentas, patrocinador oficial de Jaraguá Futsal. Saiba mais acessando nosso site vilaferramentas.com.br. Tudo bom, amigo? Eu tô em obra, eu tô precisando de produtos pra hidráulica, elétrica, esgoto, acessórios. Krona, né? Claro, pode deixar. Só um minutinho. Boa, também só vou de Krona. Peraí, você parece com aquele craque da seleção, driblador, espetáculo, dentro e fora de campo. Com licença, olha, tá tudo aqui. Lembrou do craque? Ronaldo. Brincadeira, Krona e Denilson, todo mundo conhece. Confiança, qualidade e segurança. A Krona é show!